Todos sabem que eu quero ser um caçador de lenda, porém um dia desses eu acabei de assistir os dois filmes Top Gun, onde se trata de um filme de avião onde tem caças de guerra com manobras radicais. E o piloto do Renato Garcia, Lucas Borkowski, pode realizar um dos meus maiores sonhos. Assista esse vídeo. Hoje eu assisti Top Gun, o primeiro filme e o segundo filme, que pra quem não sabe é um filme de avião, né, mano? De guerra de avião, de caça. E pra quem não sabe, o Renato Garcia tem o piloto de avião dele, que é o Lucas Borkowski, tá ligado? Eles gravam lá, às vezes, né? Pilotando os aviões lá deles. Inclusive, eles vão pra vários lugares onde o Lucas, né, pilota esse avião, indo em sentido, né, pros locais que eles vão. E assistindo esses dois filmes do Top Gun, né, mano? O antigo, que lançou agora, eu lembrei muito do Lucas, tá ligado? Do piloto do Renato Garcia. Por quê? No filme do Top Gun, mano, é assim. Primeiramente, acontece do Tom Cruise, né, que é o Maverick, conduzir um caça, tá ligado? Aqueles caças antigos, né, mano? E ele, tipo, que guia, né, mano? Uma equipe. E nisso, essa equipe treina bastante, né, mano? Pra, tipo, conduzir os aviões, né, nas guerras. Mano, fazendo manobras incríveis que, mano, deu muita vontade em mim de pilotar um avião daquele, né? Fazer aquelas manobras no céu, ficar com aquele capacete, né, mano? Aí me lembrou na mente aqui, piloto do Renato Garcia. Será que naquele avião dele ele consegue fazer, tipo, uma manobra? Não sei, é meio arriscado também. Lucas, se tu estiver assistindo esse vídeo, não tente fazer manobras arriscadas, só porque eu tô falando, né, mano? Mas é muito maneiro, né? Por exemplo, no simulador dá pra fazer esse tipo de manobra, né? Tô falando assim, na vida real, mano, segurança em primeiro lugar, pelo amor de Deus. Mas assim, no simulador, mano, seria muito massa, porque eu acho que pra conseguir pilotar avião, eu acho que tem que passar por um simulador, tá ligado? Eu não sei como funciona tão bem. E assim, mano, eu adoraria um dia poder fazer um simulador desse, né, de um caça assim, pilotar um caça, já pensou, velho? Eu acho que existe, tá ligado? Mas eu não sei como que se encontra um simulador desse, né, assim, tipo, como se fosse real, com óculos de realidade virtual ou com uma tela, assim, como se estivesse pilotando mesmo um avião, né, mano? Inclusive o Renato Garcia também, né, rapaziada, tá manjando lá no avião do Lucas, ele às vezes fica com um controlezinho lá na mão, não entendo nada, mas como vocês sabem que eu quero estar lá em Londrina, quero ser como um irmão deles todos lá, tá na lealdade, nos trampos, nos corre. Inclusive, tô postando vídeo diariamente aqui no meu canal, né, mano? Em busca de estar lá com eles. Então, Lucas, chama, filho. Além de querer ser um caçador de lenda elite, né? Mostrar minha dedicação total na equipe, eu também quero muito um dia poder estar num simulador desse, ou até mesmo andar num avião, né, mano? Porque eu nunca andei de avião na minha vida. E é uma curiosidade imensa que eu tenho, né, mano? Tipo um sonho, tá ligado? Andar de avião. Por mais que seja grande ou pequeno, do Lucas, ele mesmo controla, tá ligado? E dá pra sentar, não lembro se é do lado ou atrás, acho que é do lado, mano, dá pra ficar vendo lá o céu assim. Mano, meu sonho é andar de avião, tá ligado? Vou perguntar meu avô aqui agora. Aí, pô, o senhor tem coragem de andar de avião? Yeah. É, mano, depois de ver o avião caindo lá do Tom Cruise, que ele tava tirando os mísseis, meu avô não tem coragem não, mano. Mas eu tenho, tá ligado? Porque assim, a profissionalidade, né, que o piloto do Renato Garcia tem também, deu sempre guardando ele também, né, rapaziada? O avião tudo ok, combustível ok também, tem que ver isso sempre. E assim, é um dos meus maiores sonhos é andar de avião também. Então, Lucas, se tu estiver assistindo esse vídeo, fala pro Renato que um dos meus maiores sonhos, além de ser um caçador de lenda elite, também é andar de avião com vocês, tá ligado? Inclusive, mano, imagina, velho, como que deve ser, tipo, aterrissar e pousar, mano. Deve ser uma sensação surreal, né, mano? Deve dar uma afliçãozinha também, tipo, caraca, mano, vai pousar, né? Eu não sei como é que, tipo, se sente alguma pressão, né? Porque, pô, no filme do Top Gun, os caras faz com jato, né, mano? Com caça, já é bem diferente do avião, assim, normal, né, mano? Não entendo tanto de avião, mas creio que é bem diferente, né? Porque o caça, pô, do Tom Cruise, o cara faz uma manobra que vai até lá em cima, tá ligado? O avião parece até um foguete subindo e, tipo, eles ficam com muita pressão, né, mano? É uma pressão, assim, que o cara lá do filme falou que era como se um elefante estivesse pisando no estômago da pessoa, tá ligado? Tão forte que é a pressão, né, de altitude quanto a velocidade do caça. E assim, eu não sei como que é andar de avião, avião jato, avião normal, né, caça de guerra. Deve ser muito massa, é um dos meus maiores sonhos. Então, esse vídeo é pra isso, né, rapaziada, mas pra hoje também não ficar sem vídeo e pra alertar os caçadores de lendas, inclusive
também o Lucas, o piloto do Renato, de realizar esse meu sonho que eu tenho, né, mano? Que é de andar de avião. Eu confio muito na profissionalidade do Lucas, o piloto do Renato, né, mano? O cara é fera demais. Eu acompanho direto lá os stories, inclusive ele conduziu o Renato Garcia também, até São Paulo, né, mano? Inclusive pra vários outros lugares, né, rapaziada? Então deixa muito like, se inscreve aqui no canal, né, mano? Se você me apoia nos Caçadores de Lendas, e se você apoia também de um dia o Lucas tentar realizar esse meu sonho, que era andar de avião também, né, mano? Tenho o sonho de ser um caçador de lendas, todo mundo sabe, procuro me dedicar aqui nos vídeos, né, em treinamento mental, físico, né, mano? Em vários treinamentos que eu já fiz aqui no canal, se você não assistiu, vai lá assistir. Então vou deixando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado de coração, né, rapaziada? Mas pra informar que eu fiquei impressionado com esse filme que eu nunca tinha assistido, né? E inclusive despertou em mim até uma vontade mesmo de pilotar um avião um dia. Quem sabe, né, mano? Até mesmo no simulador, mostrando pra vocês a filmagem, né, mano? Da minha trajetória, né? Pilotando um simulador. E vai que eu me saio bem, né, mano? Só não posso destruir o avião do simulador, porque eu posso destruir um avião na vida real, que eu não sei pilotar nem nada, né, mano? Mas com a profissionalidade do Lucas, creio eu que vou manjar muito de pilotar um avião um dia. Então, vou deixar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Faça esse vídeo chegar até no Lucas, o piloto do Renato. No Renato Garcia. Valeu, falou, é nóis. E bora que bora, rapaz!